Eu sou Lucas Teixeira, CEO da Crio Comunicação, e eu conheço o XTR já tem algum tempo. E a cada vez que eu acesso, eu fico mais impressionado com o dinamismo e com a velocidade que ele traz informação. Você não pode deixar de conhecer o XTR. Nas últimas eleições eu usei e confesso que foi primordial para o bom andamento do trabalho. Da Bahia para o mundo. Forte abraço!